E aí, galera, aqui é Falpira, e nesse vídeo eu vou estar gravando mais uma gameplay aqui pra vocês. E dessa vez eu vou estar usando a Spare God aqui, dessa conta. É como vocês viram, eu não estou na minha conta, porque minha conta é uma merda, praticamente. As armas, tipo, tem. Só algumas armas têm perks bons, aquelas que eu realmente preciso de farmar. Eu tô usando a Spare com Rapid Hit e Swipe Shot. O perk do meio que aumenta o alcance. E a mira que aumenta o alcance mais ainda. Ó, vocês podem ver, ela aumentou muito. Como ela tem pouca estabilidade, o Rapid Hit e o Swipe Shot vão ajudar muito ela com esse negócio de estabilidade. Masterwork de Reload, então não importa muito o Masterwork. De 12 a 12 do passe, Snapshot e Swipe Shot, Assault Mag e Estrangulador Pleno. Acho que você consegue pegar com Quick Draw, não tenho certeza, mas se você não conseguir, essa aqui é a melhor combinação possível. Então, vamos pro vídeo e depois eu volto. Let it go.
As I close my eyes, I remember everything that went before. The sound of laughter and of tears. Sometimes I thought the tears would never end. The good times would come around again. I want you out of my head. I want you out of my bedroom tonight. There's no way I can save you. Cause I need to be set free. I want you out of my head. I want you out of my bedroom tonight. There's no way I can save you. Cause I need to be set true. Me and Kurt feel the same. Too much pleasure. My good spites me in vain.